Bom. Bem-vindos os atletas para esta competição. Luciano Rezende, que vai se posicionando no alvo de número 2. Mike Tchaikovsky, da Alemanha, no alvo de número 1. Tchaikovsky no alvo número 1, 44 anos de idade, número 7 do ranking mundial. Luciano Rezende, 38 anos de idade, número 43 do ranking mundial. Prontos então para iniciar a disputa. Marco Tchaikovsky do alvo número 1 vai iniciar disparando. Luciano Rezende se preparando também no alvo 2. Vamos então à terceira disputa das quartas de finais desta tarde. Na categoria do arco recurvo masculino. Nove pontos de Mike Tchaikovsky, da Alemanha. Agora o Luciano Rezende, que se prepara para o seu primeiro tiro dessa disputa. Oito pontos. Dez pontos de Mike Tchaikovsky. Bem alindinho ali. 10 pontos do Luciano Rezende. Pontos Tchaikovsky, tem 28 pontos no placar. Luciano com 18 pontos, precisa de 10 pontos nesta flecha para dividir o set. Nove, possível 10 pontos, muito perto ali, difícil de saber essa distância. Vem atirando muito bem o Luciano Rezende nesta sua disputa individual. Confirmada a pontuação do Luciano Rezende, duas flechas de 10 pontos, 28 a 28. Eles dividem o set, então, um ponto para cada arqueiro. The archer from Brazil, Luciano Rezende, shots 8, 10, 10, 28 points. Mike Tchaikovsky from Germany with 9, 10 and 9 points. 28 points as well.
They split the set, 1 point for each of the archers. And now we are starting the second end of this match. Se preparando Mark Tcharchevsky para soltar a corda, já ancorado há algum tempo. 6 pontos do alemão. Luciano Rezende que se prepara agora para o seu tiro. Ele larga bem a corda, marca 8 pontos. 2 pontos à frente, Lucianinho. Sete pontos, Tcharchevsky vai deixando as portas abertas para o Luciano. Mas temos 3 flechas ainda para serem atiradas nesta série. 2 do Luciano e 1 do Tcharchevsky. Ele larga bem, mas marca 7 pontos. Suas flechas estão localizadas à direita do alvo, as flechas do Luciano Rezende. Ele tem 2 pontos só à frente de Tcharchevsky. Nove pontos do alemão, 22 no placar. Luciano tem 15 pontos. Alcançando coragem nesse momento, ele larga. 9 pontos e faz mais um set. Luciano Rezende, 24 a 22. Fica então com 3-1 no placar. De volta a esta terceira série da disputa entre o brasileiro Luciano Rezende e o alemão Mark Tcharchevsky. O Luciano vai levando de 3-1. Empataram o primeiro set e agora o Luciano venceu o segundo. O vento forte aqui dentro do sambódromo. Nove pontos de Tcharchevsky. Luciano Rezende agora. 9 pontos. Seis pontos, Tcharchevsky. Vamos pedir a colaboração dos arqueiros, dos nossos espectadores, de não comemorarem, né, o insucesso dos arqueiros durante a prova. Nós temos lá 8 pontos do Luciano, 17 a 15, 2 pontos em favor do arqueiro brasileiro. Seis pontos, Tcharchevsky. Luciano tem chances aí de fechar mais um set. Ele traz a corda até o rosto, atira tranquilamente, marca 7 pontos. E ele faz mais um set, 5-1. Pode torcer a vontade, pode fazer barulho.
iniciando este quarto set, Mike Krzyzewski da Alemanha, medalhista de prata do Campeonato Continental. Ele dispara 10 pontos em sua primeira flecha. Agora Luciano Rezende, o atleta nascido e mora também na cidade de Brasília. 7 pontos do brasileiro. Krzyzewski agora preparado para o segundo tiro. 7 pontos. E o vento ainda muito forte aqui dentro do sambódromo, vai deixando bem difícil a competição para os dois arqueiros. Luciano tem 5 pontos a 1. Precisa de um empate nesse set para vencer. E ele marca 10 pontos. Pontos Krzyzewski, 25 pontos, e Luciano que tem 17 pontos no momento, 9 pontos ou melhor, aliás 8 pontos ou melhor pode ter a vitória, 6 pontos, ele não consegue ponto suficiente para empatar este set, fica então 5 a 3 em favor de Luciano Rezende. Iniciando então a quinta e última série dessa disputa, Luciano Rezende que vai liderando por 5 a 3, precisa de um empate nesta série para vencer, 9 pontos a flecha de abertura de Mike Krzyzewski da Alemanha. Luciano ancorado, ele larga, marca 7 pontos nessa flecha. Demorando um pouco mais que o normal, Krzyzewski marca 7 pontos. Luciano, duas flechas ainda para serem disparadas. Nada definido ainda nessa disputa. Nove pontos do Luciano. Nós temos então 16 pontos para cada um dos arqueiros. Última flecha do alemão. Lembrando, o empate favorece ao brasileiro. 7 pontos, Krzyzewski, uma flecha alta no alvo. E o Luciano espera acalmar um pouco os seus batimentos cardíacos. 7 pontos, vitória de Luciano Rezende. 23 a 23. E ele avança para a fase de semifinais. Vitória 6 a 4 de Luciano Rezende. Que bela disputa, quanta emoção.
Parabéns, Mike Tcharchevski. Essa brilhante competição entre os arqueiros. Luciano Rezende e Mike Tcharchevski empataram a primeira série da disputa, 28-28. Depois, Luciano Rezende, 24.